carrega o caminhão. A gente parte em 60 segundos. Você organizou essa emboscada? Sim. A maioria das coisas que achamos é equipamento padrão da mão negra. Mas eu também achei alguns desses. Não tenho certeza para que servem. Achamos melhor não mexer neles. Tem mais um monte lá no caminhão. Belo achado, sargento. Isso pode ser útil. Tem uma chave de fenda? Você tá botando isso no seu gancho? Saquei. Você tem que se virar com qualquer coisa. E o que vai fazer com isso? Que timba! A mão negra tá vindo, sargento. Merda. Listo. Eu dirijo o caminhão. Tem um helicóptero aqui perto que vai extrair isso. Vou garantir que chegue lá. Graças, parceiro. A gente tá indo. Pessoal, eles estão vindo. Vamos. Vamos dar o... Esse balão aí é bem maneiro, hein? Acho que vai ser útil. Onde você aprendeu a planejar emboscadas? Em El Abismo, você apareceu do nada e pegou a mão negra totalmente desprevenida. Foi épico. Quê? O que é aquilo na estrada? Deve ter rolado uma briga aqui. Alguma ideia, Rico? Ah, sim. Só uma. Lance novo de suspensão nos troços? Chévere! Viu? É disso que eu tô falando. Desse tipo de coisa. Acha que eu seria um bom agente? Que nem você? Fica de olho na estrada, sargento. Porque eu acho que eu consigo. Eu sempre quis fazer alguma coisa importante. É complicado, sargento. Isso, isso. Depois. De novo? Eu abro o caminho. Usa os balões nesses cabrões da mão negra. Inimigo na área de operações. Entendido. Inimigo avistado. Ataque agora. Usa aqueles balões de novo, antes que apareça mais. Enfim, eu aprendi a improvisar muito na minha antiga vida. Sim? Crescendo na favela, mãe morta, pai sumido, você aprende a se virar. Isso é o que funciona pra mim, sargento. Precisa achar o que funciona pra você. Bien, eu acho. Por enquanto, só se preocupe em levar a gente pro ponto de extração. Extração? Irreputia! Eu preciso chamar o transporte! Unidades, manter a posição. Cuida disso, Rico. Listo. Tucano, Tucano, aqui é Lhama. Extração necessária na estação Bravo. Estação Bravo. A gente conversou sobre isso. Preciso de cobertura. Yeah. Espera.
espera. Rico, você sabe o que fazer. Para o alto e... tira essa merda do caminho! Não pare! Sim, a gente espera. Câmbio e desligo. Isso tá indo bem. É normal ter uns contratempos na primeira missão. Se concentra, sargento. Dirige. Eles ainda estão vindo. Agora! Resolva esses contratempos, sargento, e pode virar um verdadeiro mestre de operações do exército. Mas eu quero, tipo, participar da merda toda, que nem você. Adivinha, tá todo mundo na merda nesse momento. É, tem toda razão. Olha tudo isso. Loucura, né? Aqui, mas a extração ainda não chegou. A gente precisa segurar eles até o helicóptero chegar. Se prepara, pessoal. A Mão Negra quer os suprimentos de volta. Yeah.
helicóptero tá chegando. Acho que a Mão Negra já era. E Rico, você tem razão. Eu vou trabalhar nos bastidores. Garantir que o exército fique bem estocado e seguro. Valeu pelo conselho. Em um exército, um ajuda o outro. Será que eu posso te chamar pra ajudar a treinar novos recrutas? Eu aposto que a sua presença seria ótima pro moral. Sim, claro. Até mais, sargento. Atirando! Atirando! Vamos! Saindo da cobertura! Foi, seu imbecil! Vamos nessa. Thank you.
Sargento falando. Rico, a Academia Wanai contém várias instalações de lavagem cerebral. Lavagem cerebral? É um programa piloto. Os solinos que não conseguem pagar o que devem são recrutados pela Mão Negra e reformados à força. Temos que acabar com isso. Ah, merda. Eu te aviso quando estiver no local. Indicadas como centro de reeducação. Tô marcando pra você. Já é um começo. Vou levar eles pra entrada da instalação. Já preparo o transporte. Adiós! Me dá cobertura! O que está acontecendo? O exército do caos está libertando vocês. Mas vamos ter que sair daqui à força. Listo. Vamos, amigos. Vamos lá fora daqui. Thank you.
Levei um grupo até a entrada. Manda alguém para extrair eles. Entendido. Extração a caminho. Aos postos. O inimigo fugiu. Oi, Rico. Um cara acabou de me ligar. Javi Huerta. Trabalhei pra ele um tempo atrás. Acha que ele pode nos ajudar de algum jeito? Talvez. Ele estava tentando derrubar o Espinosa. A verdade é que talvez você possa ajudar ele. Eu falo com ele. Graças. Ah, olha, tem uma outra coisa. Ei, sargento. Você disse que eu podia te ligar nesse número. Quem é você? E você tá com o Rodrigues em conferência? Ótimo. Escuta, fofo, eu quero ajudar na sua revoluçãozinha. Tô filmando um pouco no Rio. Passa aqui, vamos almoçar. Tchau. Quem é essa? Ela é tipo uma produtora de filmes. Encontrei a equipe dela perto de El Abismo. Fico perguntando de você. Mas, tipo, acho que ela quer ajudar. Beleza, conseguimos! Encerrando a busca. Retomar patrulhas regulares. Beleza, conseguimos! Voltando pro meu posto. Cuidado! Thank you.
Vamos aguardar por enquanto. Se vira nos 30! Ei, vai acordar o Charlie. Faz ele escrever mais umas páginas sobre os sapos. Ei, você aí, pedaço de mau caminho. Garland King, sabe quem eu sou? Não, mas ouvi que pode ajudar o exército do caos. Não se preocupa com isso agora. Vamos, anda comigo. E escuta aqui, Rico. Eu adoro tudo sobre você, cara. A aparência, a atitude, o couro. Você é um artista, meu amigo. O Da Vinci da violência. E é por isso que preciso de você no filme. Eu não sei o que isso tem a ver... Depois a gente combina os detalhes. Tá vendo aquele barco enferrujado bem ali? Tô, sim. Preciso dele cortando essas águas. Meus dublês, graças àqueles queixões, aguentam levar um soco, mas eles não têm o toque de um verdadeiro artista. Então, toma. Você pega isso e eu quero que você... Tá. Detalhes. Só bota isso naquele barco e manda essa gracinha direto pra grande doca seca nos céus. King, que papo é esse de sapo? Não tem nada a ver com a minha história. Ei! Tá dentro? Eu acho que posso... Perfeito, seu agente vai receber uma cópia do contrato. Você não tem um agente, nós te arrumamos um. Nós vamos arrasar juntos, querido. Ok. Ei, Charlie, caguei pra sua história, beleza? Escuta seu passado. A gente tá fazendo algo que nunca foi feito antes. Ei, confere se o rolo tá carregado dessa vez. Não quero perder a luz do dia.